Olha aí, pessoal, uma bica aqui, ó. O senhor tá com sede, quer beber água doce aqui, ó. Saiu do mar, bebeu água doce aqui, dessa bica aqui. Ela fica atrapalhada do Mavel e da Praia de Cabeçuda, ela fica aqui em Itajaí. Aí, ó. Ela vem lá de cima. Isso aqui é o Parque da Atalaia. Essa floresta aqui, ó. Aí vem essa bica aqui com a água natural. Sem cloro, né? Mas tem gente que tem medo de beber, né? Água, né? Porque a água vem aí. Pode ter algum bicho que morreu, né? Alguma cobra, alguma rã, alguma coisa assim, cair dentro da água e apodrece dentro da água, né? Ninguém sabe como é que tá, né? Também, né? Aí ela vai aqui, ó. Aí andando mais pra frente, saímos na praia aqui. Saímos da praia do Mavel. Mais pra frente, mais é a Praia de Cabeçudas. Muito bonito mesmo, tá? Para se visitar, trazer a família aqui, ó. Aqui na cidade de Itajaí, litoral norte de Santa Catarina. E é isso aí, se inscreve no canal, deixa o like. Estou mostrando para vocês o lugar aqui, o litoral aqui para vocês aqui de Itajaí, Santa Catarina. Tá bastante vento, hein, pessoal? Vai ficar um barulho aí, mas fazer o quê, né?